viado. Olha nós aqui, velho. Tô de today, velho. Ué, doido, cortando giro e tudo. Olha aí, o intuito é esse. Tu viu os caras ali agora? O vídeo hoje é assim, velho. A danada tá aqui na frente aqui, ó. Minha namorada tá andando nela e tal. Qual é o intuito hoje, mano? Pra vocês verem como é complicado, velho. Pra vocês verem como é a reação dos caras. Quando vê uma mulher pilotando a danada, velho. Não só dos caras, né, velho? As meninas também pira, velho. As meninas brilham quando vê uma mulher pilotando uma XJ. Então hoje o intuito é... A gente vai ver a reação das pessoas quando vê uma mulher pilotando a danada, no caso a XJ. Ela já quer ir rápido, moço. Como é que ela vai rápido assim? Como é que eu vou cortar o... Rapaz do céu, tá pensando que eu tô XJ também, ó. É louco, velho. Então bora aí. Esse vídeo vai ser só pra isso, galera. Só pra vocês verem a reação da galera. A cara dos caras, né? Os caras ficam apontando. Os caras ficam comentando. Caramba, olha esse cara aí. Eita, então empurra a moto aqui, a moto. Ô, louco, não tô acostumado. Mas bora, bora seguir aí. Bora ver a reação da galera, velho. Fica olhando aí. É nóis. E lá os caras param, velho. Fala, cambada. E aí, mano, pra você que não me conhece, eu sou o John Play. Também tem um canal aí chamado John Play 12. Eu sou aqui também de Marabá, no Pará. E tô mandando um abraço aí pro Junto. Falou, mano. Deixa o like no canal dele e se inscreve. É nóis. Eu vou dar um corte aqui pra chamar ela. Ela fica só me olhando. Vou chamar ela de novo aqui. Vamos pro racha. Eita, caramba. Pois é, família, você viu aí? Meu amigo, a galera para, velho. Não tem jeito, a galera para quando vê uma mulher na XJ, velho. É muito louco ainda. Esse aí foi só um tapezinho, só pra você ter uma noção de como é, entendeu? Mas eu vou fazer um vídeo desse num domingo, quando a rua vai estar movimentada, bacana. Aí, meu amigo, aí tu vai ver o que é pipoco. Só falta se jogar, moço, na moto. Os caras param do lado da moto. E o caramba. Ainda vou atropelar um desse ainda. Vou não. Tá de boa. Mas aí, família, vídeo rapidinho só pra vocês verem aí como é que fica, moço. A danada.
Como é que ela chama atenção, velho, quando tem uma mulher pilotando? O negócio é doido. Por isso que eu não deixo ela pilotar, velho. Por causa disso. Mas é isso, velho. É nóis, família. Tamo junto. Vou acabar acelerando aqui como? Acabar acelerando aqui na Today. Acho que vou dar corte. A moto do moleque fumando e eu dei o corte. É louco, véio. Tu é doido. Isso que é corte, mano. Olha, família, é nóis, velho.